Tá bom, vai, só mais um. É que a gente achou que vocês queriam dormir, tava cansado. A gente achou que tava sendo bom, não? Rock and roll! Yeah.
pede nossas músicas que a gente, se vocês ajudarem, a gente faz o repertório que vocês querem ouvir. Quem filmou, passe na nossa fanpage, por favor, a gente vai gostar de ver os vídeos. Obrigado, boa noite.